Rapaz, hoje tá difícil pra gravar alguma coisa, viu? Tá louco. Nunca vi isso, cara. Tem como gravar desse jeito. Cachorro latindo, carro passando, máquina trabalhando. Tá complicado. Psiu. Calmou? É que eu vou dar um jeito já já nesses passarinhos. Pessoal, não esqueça de deixar aquele like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e clique no sininho para receber as notificações. Para assistir o vídeo que está aparecendo na tela, link na descrição.